sei o que estavam procurando, mas foram os packs que eles acharam. Chegaram, os Vex estavam à espera e corromperam a mente dos Exos até enlouquecê-los. Segundo as lendas, os Exos arrancaram as cabeças para escapar e os corpos se transformaram em decapitados. Um círculo de ritual.
deve estar em algum lugar aqui. Tome cuidado com qualquer pensamento que pareça pensativo. Decapitados. Pensei que fossem só uma lenda. Eles existem sim, Ikora. Eu mesmo os encarei bem naqueles olhos chamejantes na abóbora. Olhos flamejantes na abóbora? Pensei que não tivessem cabeça. Achei que seria deselegante falar de próteses.